leitoras lindas! Tudo bem, meus amores? Depois de alguns dias eu volto com mais um vídeo pra vocês. E hoje eu decidi fazer Mari Responde, porque já tinha combinado há muito tempo. E eu sei que com vocês tudo mais é dívida, porque são leitoras fiéis. Tipo de leitoras lindas, muito fiel. E todo mundo vai ficar me cobrando por que eu não fiz esse vídeo de Mari Responde, sendo que eu sempre deixo sugestões pra vocês lá no Instagram. Se você ainda não me segue, @blogmarianasade em todas as redes. E aí eu falo, gente, comenta, comenta, comenta. Todo mundo começa a comentar. E cadê o vídeo? Não. Mas hoje... bateu a porta, Jesus. Eu vim trazer pra vocês esse vídeo de Mari Responde. Selecionei algumas perguntinhas que tinham, que as pessoas já tinham feito antes. E mais algumas de agora, deste exato momento, que eu também coloquei aqui no Instagram. Tô com a voz um pouquinho meio fanha, um pouquinho meio. Mas a gente vai responder tudo pra você. Vamos lá. São 330 e poucas mensagens. Vou começar com uma leitora de Jales, que sempre comenta nas minhas fotos. Um beijo pra você, meu amor, Jéssica Zara, blog. Deve ter um blog também, muito sucesso pra você. Márcia de Jales também tem um blog e canal. Queria saber qual a sua dica pras leitoras que também são blogueiras. Beijo, te amo, estava no curso de automaquiagem em Jales. Ai, fofa! Estava no curso de automaquiagem, eba! É, Jéssica, a dica que eu te dou é ter sempre foco, sempre determinação, sempre pensar positivo, que é isso que eu falo na grande maioria das vezes. E é realmente o que funcionou comigo, que fez a diferença pra mim, que eu, assim, percebi que o blog começou a andar, que as coisas começaram a andar quando eu comecei a ter foco, quando eu tive objetivo. Eu sempre fui uma pessoa assim, enquanto eu não conseguia fazer a coisa, eu não tirava da minha cabeça. Era igual na época que não existia nada, essas coisas de blog, eu era a época mais fitness minha ever. Eu falava, enquanto eu não perder 2 quilos, enquanto eu não fizer assim, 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 ficar do jeito que eu quero, eu não ficar satisfeita. Então determinação, foco, muda tudo. E claro, você passar o máximo de conteúdo que você puder pra sua leitura, vai fazer toda a diferença, tá bom? Um beijo, muito obrigada por ter comentado. Vamos lá, Rafa SP Ferreira. Beijo, Rafa. Mari, eu sei que você tem dores, cólicas menstruais, etc. Como você lida com essa situação? Te deixa nervosa, irritada? Conta também pra gente. Um beijo, Rafa. Obrigada pelo seu carinho. Gente, isso é uma coisa, sim, que me deixa muito nervosa e muito irritada. Eu acho que ela deve ter perguntado isso, porque logo quando eu falei que eu ia gravar esse vídeo, eu tava reclamando de dores, de cólica, de TPM, menstruação e etc. Eu sou uma pessoa que não tem muito TPM, não. Mas eu descobri um aplicativo agora, e depois eu vou até fazer um vídeo mostrando os aplicativos no meu celular, que através dele eu consegui melhorar o meu senso de humor com essas coisas. Tipo assim, saber exatamente quando eu vou estar de TPM, quando eu não vou estar. Essas coisas funcionou pra mim. Chama Clue. Eu vou deixar aqui pra vocês o linkzinho deles, pra vocês verem e avaliarem, pra vocês verem como é bom e como faz toda a diferença. Nele eu consigo medir, tipo assim, o meu período menstrual, a minha próxima menstruação, meu período fértil, se tá próximo de engravidar ou não, se corre risco de engravidar ou não. Todas essas coisas, assim, que muita gente não acredita, mas que funciona. E depois que eu conheci esse aplicativo, juro que fez toda a diferença. Eu começo a ver. Ele define mais, tipo assim, umas 28 categorias de rastreamento, tipo cabelo, pele, emoção, humor, muita coisa envolvida. Então tudo isso me ajudou demais. E controlando aí como você cadastra, você só cadastra, só faz um cadastrinho lá rápido, se não me engano, coloca a sua primeira menstruação, que ele já começa a codificar, te lembra de anticoncepcional. Então ajudou demais, facilitou demais pra mim. Vou deixar aqui, tá? Clique em ver, porque vale a pena ver. Por que você não dirige em São Paulo? Então, porque eu não tenho carro em São Paulo. Eu optei por não comprar carro em São Paulo, porque eu sabia que ia ser um filho a mais, um gasto a mais. Eu não sou o tipo de pessoa que não tem medo de assalto, que não tem medo de ladrão, que não tem medo de dessas ocasionalidades, essas coisas que acontecem ruins. E como eu sou uma criança ainda, eu falei, gente, quer saber? Eu não vou ter responsabilidade o suficiente pra cuidar de um carro que vai ser um filho. Já tenho muita responsabilidade com o blog, quando a gente vai fotografar na rua, looks pra vocês, usando a câmera, o Gui fotografando e eu sendo fotografado, a gente já tem medo de passar alguém por perto, tudo. Várias vezes indo pro aeroporto de madrugada, eu já vi assalto do meu lado. Então todas essas coisas me deixam um pouco mais medrosinhas. Então eu prefiro dirigir só aqui em Jales. E também pra quem perguntou, que já vi que tem várias perguntas aqui iguais, eu já vou juntar tudo. Se eu tenho CNH, sim, gente. Óbvio que eu não ia dirigir se eu não tivesse carteira de motorista. Eu tenho, tá bom? Então eu dirijo só aqui no interior. Mas você e o Gui ainda não são casados? Não, não somos casados. A gente pretende se casar em breve, mas a gente ainda não é casado. E pra quem perguntou também, eu sei que tem várias perguntas aqui, eu já vou meio que respondendo tudo junto.
Tem o Gui mora um pouco aqui em Jales, um pouco em São Paulo. Então ele fica viajando, fazendo essa loucura de vai e volta, e eu também fico vindo pra cá quando ele não pode ir. Ele trabalha aqui no interior e trabalha em São Paulo também. Além de trabalhar comigo, ele tem o trabalho dele. Então tem toda uma história envolvida. E eu vou fazer um vídeo sim contando da nossa história de amor, que vocês tanto pedem, que eu já vi aqui várias. Gente, várias perguntinhas de pessoas perguntando, então eu e ele fazer um vídeo pra vocês em breve, tá? Contando tudo. Mari, qual foi o lugar pra onde viajou que mais gostou e qual lugar ainda gostaria de conhecer? Beijo, xadão. Paula N. Sanches. Eu gostaria de conhecer muitos lugares. Eu morro de vontade de conhecer a China, morro de vontade de conhecer... Quero ir pro Chile muito em breve. Tem umas amigas que estão na Patagônia, tenho muita vontade de conhecer. Paris eu ainda não conheço, tenho vontade de conhecer. Mas amo muito Londres, amo Nova York, foram os últimos lugares que eu fui, que eu amei. Muitos lugares aqui no Brasil eu ainda gosto, eu gosto muito. Se vocês fizerem um vídeo falando só sobre as experiências de viagem, de lugares que eu já fui, etc., eu posso falar, tá? Vamos lá. Para Lohane Fagundes. Eu gostaria de saber que conselho você dá para as pessoas que querem começar um canal, mas estão com medo ou com receio de não dar certo. Eu tenho muita vontade de criar um canal pra mim, sou apaixonada em maquiagem, moda e um pouco de tudo. Outra coisa, você acha que vale a pena trabalhar como maquiadora? Meu sonho é trabalhar com isso, nunca fiz curso e até me deu bem com maquiagem. Quais cursos você indica fazer pra quem quer seguir essa profissão? Eu tô lendo essa aqui porque envolve um pouco da parte de maquiadora e também de canal, porque eu sei que é bem parecido com a pergunta que eu já respondi, tá? Eu também nunca fiz curso de maquiadora, mas eu indico muito da Escola São Paulo, que eu conheço várias pessoas que fizeram, que tiveram uma super noção depois que fizeram o curso, que melhoraram, que conseguiram aprender bastante coisa. Então eu acho que se você não sabe nada e não tem realmente uma pessoa que possa te ajudar, que saiba mais que você e etc., tipo eu como tive minha mãe que me deu total suporte, eu acho que você deve sim investir em um curso. Por que não? Por que não ser vantajoso? Por que não ser bom? Vai ser bom. Em quesito ser uma profissional, ser maquiadora, vale a pena investir nisso? Gente, eu acho que se for um objetivo seu, se você olhar pra você, não tivesse encontrado até hoje, gostar de se relacionar com as pessoas, tem que gostar das pessoas, primeira coisa, tem que ter paciência, segunda coisa, que imprevistos acontecem muitos na vida de maquiadores, como na vida de muitas pessoas de várias profissões, como na vida de qualquer pessoa, imprevistos acontecem. Mas você tem que ter um pouco de paciência, uma paciência extra, digamos assim, porque você tá... É uma ligação muito direta com a outra pessoa. Você tá mexendo no rosto dela. É muito pessoal, assim, uma coisa muito íntima. Então, além de você gostar de se relacionar com as pessoas, você tem que se dar bem com as pessoas, tem que ser simpático. Se você é um pouco tímida, eu indico que você vença primeiro essa timidez pra depois pensar na parte de ser maquiadora profissional. E, com certeza, ter cursos. Se você não tem experiência nenhuma e quer ser maquiadora e quer trabalhar no ramo da beleza, mas não tem dom nenhum e não tem técnica, não tem experiência nenhuma, eu digo que você faça um curso, porque isso vai, com certeza, deixar você mais autoconfiante, e essa confiança você vai conseguir passar pra quem tá maquiando. Então faz toda a diferença no trabalho você ser confiante, você ser determinada, ter fé, que tudo vai dar certo. Se você quiser, pode ser que esteja lá, Pedrinha, esteja lá em cima. O brilhinho esteja lá em cima, mas se você quiser, você vai devagarzinho buscando, escalando e alcança o seu objetivo. Não tenho dúvida disso, basta ter foco e determinação, tá bom? Próxima pergunta. Oi Mari, tudo bem? Gostaria de saber como faz essa correria pra conciliar seu namoro e trabalho. Ariel Santos. Um beijo, Ariel. Eu não faço nada, a verdade é essa. A minha relação com o Gui, graças a Deus, a gente tem muita liberdade um com o outro, é muito aberta, é muito íntima, muito aberta, é muito... A gente tem muito sigilo em algumas coisas, a gente cuida muito do nosso relacionamento, então eu confio muito nele, ele muito em mim, a gente tem essa parte profissional também muito bem resolvida. Quando eu sei que ele não pode falar comigo, não pode atender o telefone, eu sei que ele não pode atender o telefone, ele está trabalhando. Se eu não atendo é porque eu também tô gravando, tô fazendo alguma coisa do tipo, ele não insiste na ligação. Então, essa coisa, porque quando a gente fala de namoro misturado com trabalho, as pessoas pensam que não dão certo, porque você tem que ficar dando atenção pro seu namorado, tem que ficar dando assistência o tempo todo. Eu e o Gui, a gente não tem muito disso, a gente cuida muito bem um do outro, a gente é muito parceiro e a gente se respeita acima de tudo. Então eu acho que isso é o mais legal. Se você conseguir respeitar
respeitar o próximo, a pessoa que tá com você, por que não? Não vai dar certo, né? Se você conseguir conciliar esse respeito, é, não só respeito marido e mulher, gente, respeito eu não vou te trair, você não vai me trair. É respeitar no contexto geral, respeitar a intimidade do outro, o espaço do outro, a hora do outro. Então não tem como atrapalhar na parte profissional se houver respeito. Porque aí você sabe até onde você pode ir, né? A pessoa não pode falar, ela não pode falar. Hoje não dá pra gente ficar junto porque eu tenho que trabalhar. Ele entende, eu compenso ele no final de semana. Eu tiro umas horas de trabalho, eu fico mais com ele no final de semana. Fiquei muito o dia inteiro trabalhando, não consegui falar no telefone, só pro WhatsApp o dia todo. Uma conversa mais informal, no outro dia eu ligo, dou uma satisfação, explico de tudo. Então, companheirismo, gente, é o número um pra dar certo, tá? Mesmo, dica de Mari. Penúltima pergunta, Natália Simões. Mari, seus pais como lidam com o seu trabalho? Reclamam muito de saudade? Cobram muito? Sempre entenderam e apoiaram? E sua família toda? Primos, tios, etc. O que acham de tudo? Enfim, com sua família, como sua família te vê, sabe? Várias perguntas em uma só, blogueira linda. Natália Simões. Um beijo, meu amor. Então, todo mundo sempre me apoiou demais. Meu pai e minha mãe no começo tinham medo, tinham uma certa restrição. O filho é uma profissão inovadora, não sei. Só que meu pai já trabalhou no meio artístico. Meu pai tentou um tempo carreira de cantor, depois desistiu com um super amigo dele. Eu acho que foi mais fácil pra eles aceitarem e falar, por que não? Porque às vezes pode tentar, pode não dar certo. Pode tentar e deu certo. Mais que números, mais que qualquer coisa, mais que quantidade de seguidores que a gente tem. Isso é um trabalho pra mim, isso virou um trabalho, é minha vida. Então não tem como não ter o apoio deles, porque eles veem tudo isso. Quando eles viram a campanha de Nelly, foi sucesso. Viram a campanha de passarela, eles amaram. Tudo isso é uma resposta de que o trabalho tá dando certo. É feliz, é satisfatório. Então eles super me apoiam, super abraçam todos os projetos junto comigo. Eu não tenho que reclamar. Última pergunta. Você e o Gui já terminaram? Já passaram por alguma fase ruim? Então vocês dois casem logo pelo amor. Linda Abreu Diniz. Essa é a última pergunta. Meu amor, já passamos por fases ruins. Graças a Deus essa fase foi antes da gente começar a namorar. O Gui ainda estava envolvido em outro relacionamento. Eu também envolvida em outro relacionamento. De término de namoro de ambas as partes. Então quando é assim eu acho que é difícil a gente se desconectar da outra pessoa e começar um novo relacionamento. Cedo, precipitado, essas inseguranças geram, que a gente demorou desde quando a gente começou a se conhecer como homem e mulher, e não como pessoas, porque a gente já se conhecia há muito tempo, e depois eu vou contar o porquê pra vocês. Demorou tudo pra desenvolver. Uma época eu tava pronto pra namorar, ele não tava pronto. Uma época que ele queria namorar, eu fugi, não queria mais namorar. Sabe umas coisas assim? Esses desencontros de adolescente teve muito. E graças a Deus, do dia que a gente começou a namorar, agora a gente vai namorar, a gente vai até o fim, a gente nunca terminou. Eu acho que uma vez no início do namoro, com tipo 6, 7 meses, teve uma briguinha de tipo assim, não quero mais, vai embora pra sua casa, não sei o que. Ele tava comigo, ainda morava no outro apartamento, tá bom, vai. No outro dia já tava tudo bem, uma coisa assim. E eu sou do tipo de pessoa que eu não apoio mesmo. Independente do tipo de relacionamento, independente do tipo de tratamento, de como é, cada um cuida do seu. Mas assim, eu não apoio mesmo casais que ficam juntos, que estão juntos e ficam nesse vai e volta, nessa sanfona. Eu não acho que isso favorece o relacionamento, não acho que isso acrescenta em nada. E se você tiver mais dividindo o problema do que trazendo alegrias e coisas boas pra você, pra que você vai dividir? Pra que você vai ter vida dois, né? A gente precisa de uma outra pessoa pra se sentir mais feliz, pra se sentir bem, pra te completar, pra você ter um companheiro bom, uma pessoa honesta do seu lado pra conversar. Mas assim, será que é necessário dividir a mesma casa, dividir as intimidades, dividir tudo da sua vida se a pessoa não estiver acrescentando alguma coisa pra você? Então, tem muito disso. Mas eu volto com um vídeo amanhã, depois de amanhã, sexta-feira, falando tudo sobre relacionamentos, que eu sei que já foi um pedido de vocês. E agora vai começar o Diário da Mariana. Vai ter uma playlist aqui no canal Diário da Mariana. E uma vez por mês, pelo menos, me avisem se vocês querem uma ou duas vezes por mês. Mas uma vez por mês é suficiente. Eu vou escolher um tema pra falar com vocês. Tipo uma coisa, não autoajuda, eu não sou ninguém pra falar. As minhas leitoras aí que são psicólogas de plantão devem estar me achando louca. Mas é que tanta gente divide tanta coisa importante e íntima da vida de vocês comigo, que eu me sinto na obrigação de falar de algumas coisas que eu penso, de algumas coisas que eu já passei que pode te ajudar. E outras coisas que vocês já passaram por muito mais experiências que eu, talvez, possam me contar também como foi a experiência de vocês, como foi a história de vocês e que também pode me ajudar na minha vida amorosa, na minha vida profissional, em todos os sentidos. Então um beijo muito especial pra você. Eu volto amanhã com um vídeo dessa maquiagem aqui pra Natal, que tá muito mais bonito que essa, porque essa já tá vencida. E volto sexta-feira com o primeiro vídeo antes de terminar o ano, que é o último do ano, na verdade, o primeiro e último do ano, olha que legal, de Diário da Mariana. Um beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Fui!